o macho, o homem antigo, como se conhece, esse virou um ser quase pré-histórico. Mas os homens modernos, eu gosto muito quando eles têm o seu famoso lado feminino. Acho que isso dá muita inteligência a um homem. Quanto mais macho, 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 eu sinto que a burrice vai solidificando ali. O cara fica mais... tosco. E eu acho que os homens que não têm medo dessa mudança sexual que houve no século são mais inteligentes, mais